feita agora a pintura do verniz perolizado, onde toda vez que bater a luz ele vai ter aquele brilho especial. Olhem só. Bem-vindos a Kombi Taranaki aqui no canal do Van Life Real. Gente, esse vídeo vai ser muito legal porque vai ser um spoiler para vocês de como vai ficar a Taranaki pronta. Por quê? Porque nessa fase aqui do projeto dos motorhomes Vetura, eles pegam o projeto que foi feito lá no 3D, no setor de projetos, e aí a marcenaria já começa a fazer todos os moldes dos móveis para o cliente chegar, olhar e ver se está tudo ok, se quer fazer alguma alteração, ou se é isso aí, pode mandar os móveis para fazer em definitivo. Então o kit está com todos os móveis da Taranaki já definidos, decididos. Fizemos uma alteração, como por exemplo aqui, o móvel do fogão, ele era reto com esse móvel da pia e da geladeira. Então a gente recuou o fogão para ter aqui um espaço extra. Então é justamente para isso que serve esses moldes dos móveis. No mais, gente, está tudo perfeito. Olha só que legal. Aqui então tá a nossa geladeira Maxi Clima, que é 12 volts. Ela é enorme, gente, vai caber muita coisa. A gente tá bem feliz com essa geladeira Maxi Clima. Aqui embaixo temos uma gaveta. Aqui em cima vai ser a nossa pia, então tem espaço aqui pro sifão e pra cuba da pia, que vai ser a torneira. Então aqui já temos um armário. Aqui outro armário. Aqui vai ser para os temperos. Aqui foi um móvel que a gente acrescentou por último, porque a princípio não ia ter nada aqui. Mas aí eu pensei, por que não, né? Mais um espaço. Ó, já tem mais um armário aqui. Vocês sabem que como a gente pratica esportes e tal, a gente tem bastante material de esportivo principalmente. Então aqui já tem um baita de um armário também, ó, bem espaçoso. Aqui temos mais um porta-treco. Pergunta frequente: e aí, pessoal, vai ter banheiro? E aí a gente tava respondendo nos comentários que essa é a surpresa. Sim, nós vamos ter banheiro, mas por enquanto eu só vou mostrar pra vocês aonde vai ser o porta-pote, porque o chuveiro eu não vou mostrar ainda, é surpresa. Olha só que bacana essa ideia. Portinha aberta. Aqui está o nosso porta-pote. Por que que a gente decidiu a gaveta? Porque depois, para fazer a limpeza aí do porta-pote, vai ser mais fácil para tirar ele. Assim ele tá escondidinho, ó. A gente só usa para necessidades mesmo. Bom. Nosso sistema aqui da cama e do sofá ficou muito prático, olha só. Desce aqui o sofá. E aqui tá a nossa cama já estendida, porque o slide-out já tá aberto lá. Super comprida. Ixi! Dá até pra tão garida dormir junto aqui. Como a gente quis aproveitar cada espacinho aqui da Taranaki, ó, já vou mostrar aqui pra vocês. Temos armário aqui, aqui, atrás de mim, formando um U. Aqui temos outras opções de armário, aqui tem um porta-treco, ó.
E aqui mais um armário, que vai estar o fundo lá. Isso temos dos dois lados. Aqui tem mais um espacinho para aproveitar. Isso aí, cada espacinho, espacinho. Gente, eu tô amando, amando a nossa nova casa. Olha aqui na frente como vai ser. Aqui é o espaço da televisão. Aqui temos mais armário, ó. Aqui vai ter os alto-falantes, então nem vou pensar aqui que eu vou usar, porque aqui vai ser alto-falante. Mas aqui dos dois ladinhos aqui vai ter espaço também. Aqui é a espera do Maxi Clima, pra ter o meu Deus, como é que é o nome? Climatizador. Deu uma branca, gente, é de manhã que a gente tá gravando. E aqui atrás de mim vai ser o espaço então da televisão. E aqui nos meus pés também vai ter um espaço pra colocar coisas. Bom, agora a gente já deu ok nesse projeto, a gente realmente amou ele. E agora que ele está pronto, a gente deu ok para a equipe da Vetura, eles vão levar esses móveis aqui que a gente aprovou para formicação. E aí vai tornar eles os móveis permanentes da Kombi Taranak. Amei, muito legal essa opção aí que a Vetura dá para o cliente antes de fazer todos os móveis permanentes, de dar esse ok, ver se está tudo certinho, se tem alguma alteração. É realmente muito legal, porque é a nossa casa, né, gente? Então é isso aí, se inscrevam no canal, continue acompanhando a construção da Kombi Taranak, porque tem muita coisa aí por vir. Quero fazer um desafio, quero ver quem vai acertar nos comentários aqui embaixo como que vai ser o chuveiro da Kombi Taranak. Como será? Agora que vocês viram aí a distribuição dos móveis, onde vai ser esse chuveiro, hein? Me diz aí embaixo, escreve aqui que a gente vai estar olhando e respondendo, hein?